acesso à casa, né? Conhecia a família. Poderia ser um parente nosso, né? Da menininha, quer dizer. Poderia ser um parente dela, né? Um primo, um irmão. Poderia? E poderia fazer mal a ela? Mas isso é certo ou é errado? Errado! Então, quando a gente não tem essa abertura em casa, a gente procura quem? Pai. Pode ser amigos, pode ser quem mais? Pai. Quem mais? Pai. Nara era grande ou era pequena? Pequena! Igual vocês, né? Pequena? É. Aí Nara sentia o quê quando isso acontecia? Desse menino, desse homem vir na casa da mãe? Muito ou pouco? Muito! Muito que tamanho? Desse tamanho ou desse tamanho? Desse tamanho! Mais dentro de casa? Mãe. Né? E na escola a gente pode falar com quem? A professora!